funcional. Não é fácil, Bel. Agora, no meio da maior crise sanitária da história, você vai fazer um exame meio de rotina e pum, câncer. Quando eu ouço você falar, essa palavra parece que ela não foi comigo, entendeu? É uma coisa que veio assim, de uma força, uma determinação de que as coisas iam dar certo. E assim eu tenho visto, elas deram certo. E eu sou muito agradecida de poder ter feito isso muito rápido. Ele produziu, escreveu, atuou. Foi também locutor, dublador, cantor e compositor e pintor. Ao longo de mais de meio século, criou dezenas de personagens. Chico Anísio é o tema de Nelson Mota. Hoje teremos aqui conosco uma presença polêmica. Quem o convidou? Eu estou aqui provisionalmente, ela trabalha na Globo. Essa resposta seria a que eu dava se me perguntasse. Ah, eu deixo aí que tu vai voltar a ver o mais que eu vou Ah, meu filho, é o cheiro, olha. Olha a cena bem, não é? É. Gostou não, pô, do cheiro. Pensou que era um bichinho fácil de morder. Olha. Olha. Olha, assim, saiu se arrastando, olha. Gostou não, ué. Tá vendo? Por que não gostou, hein? Porque ela tem um cheiro, um odor que... Cheiro de mato. É. O bicho não quer não. Simbora. Olha. Cuidado das coisas, Paulo.